Poitin. O Poitin tá fazendo história, né? Porque, cara, ele foi campeão da categoria de baixo, que é difícil pra caramba, com um cara que é muito sinistro, que é o Adesanya. E agora ganhando a categoria de cima, que é uma categoria muito, muito difícil também. Então tá fazendo a história dele, né, cara? E é muito brabo esse cara. Cara, e assim, ó, eu tive a oportunidade de treinar com ele, ele é sinistro, cara. É. Ele é muito sinistro, cara. Ele é muito sinistro.